Vou botar um feijão, pessoal, um feijão mulatinho aqui no fogo. E vou limpar os dois ventiladores que tá imundo, o meu e das crianças. Aí eu vou colocar isso aqui. Enquanto eu cozinha, eu vou limpar o ventilador. Vou botar 1 quilo. A gente come hoje no almoço, e aqui a gente só gosta de comer uma vez só. A gente come hoje no almoço e congela o restante. Eles não gostam de comer feijão mulatinho todo dia, não. O preto eles comem de boa. Aí eu vou botar legumes dentro. Tem calabresa, bacon. Até que esse feijão é limpinho. Não vem muita sujeira, nem vem muito estragado, não. Bem limpinho mesmo. Eu gosto de botar 1 quilo e congelar o resto, porque evita de ficar gastando gás. Então, gente, olha aqui como é que tá o ventilador. Muita poeira, pouco tempo de uso, hein? Que já tem, não tem nem um mês que limpou. Mostra aí essa capa aí. Olha só como é que tá. O meu e um das crianças. Vou limpar os dois, quer dizer, ele vai me ajudar a limpar.
Aqui, ó, vou botar 2 linguiças calabresa, bacon, vou botar 2 batatas, E 2 2 cenouras e vou botar um pedacinho de orelha e pé de porco. Vou descascar aqui.
Botei a cenoura, a batata eu coloco depois, que a batata cozinha mais rápido. Vou deixar uns 4 minutinhos aqui, a 5, e depois eu boto a batata. Vó, a colher tava no chão. Fala. Aqui, ó, fiz um feijão completo aqui, ó. Que delícia! Mulatinho, batata, cenoura, bacon, linguiça, pé de porco, tomate, pimentão. Tá uma delícia. Completão. Então, gente, olha aqui como é que ficou o ventilador que a gente limpou e o que? E lavamos. Ele também secou. Tá bem melhor que antes, agora tá muito mais, como é que eu posso dizer? Mais limpinho, não tá tão sujo, não foi tão limpo, mas tá melhor do que tava antes. Aí Sem a gente também poeira. fez uma Feijão tudão. Tudão lá da onde que a senhora mora, pra falar isso. Sei lá. Porque aqui é... Aqui é feijão comum. aqui é feijão com várias coisas. Eu sou filha de baiano. Mas acho que não tem nada a ver com Bahia, não. Então, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para nos ajudarem com mais vídeos.